Bom, galera, aqui ó, feito já aqui o porta-lenha, né? Porta-lenha, todos feitos, 4 porta-lenha. Aí chegou água, né? Aí eu não posso deixar essa maravilha, né? Eu tenho que experimentar, mesmo com short jeans. Uhum. Chuveirão aqui. Seja o que Deus quiser. Chegou, Maria Jesus José. Chega, menino. Gelada virada no tetel. É bom demais, meu amigo. Tome cachaça que não passa não aqui, viu? Gelada.